Faça o nome. Na jornada de Vera para desvendar o mistério do irmão desaparecido, cada memória é uma pista. Cada segredo revelado é uma esperança. Eu sou ledsen, Vera. Billy é morto. Eu acho que eu encontrei ele. End of Summer estreia 10 de setembro às 22h10 no TV Cine Edition e no TV Cine Plus.